Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal. Esse é seu direito, eu me chamo Kelvin, sou advogado e neste vídeo quero mostrar a vocês o sistema de bloqueio de telemarketing do Procon Estadual de Minas Gerais. Se você quer saber como funciona e deseja bloquear aquelas chamadas indesejadas, nos acompanhe neste passo a passo. Também antes gostaria de pedir a vocês que já deixem o seu curtir, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para receber notificações. Toda semana estou trazendo dicas, curiosidades e tutoriais jurídicos para facilitar e melhorar a sua vida. A propósito, também vou deixar na descrição e nos comentários do vídeo o link do site de Sistema de Bloqueio do Procon MG. Pois bem, aqui no site há algumas perguntas normalmente feitas pelos consumidores sobre, por exemplo, como fazer um novo cadastro e acessar os dados. Em que o consumidor só terá que clicar neste link. Também se é qualquer número de telefone que pode ser cadastrado e a resposta é não, porque o consumidor somente pode cadastrar as linhas telefônicas que estiverem em seu nome e que estejam Registrados em Minas Gerais. Não há custo para participar do cadastro? A inscrição da linha telefônica no cadastro bloqueia todas as chamadas de telemarketing? Resposta é não, porque o consumidor ainda poderá receber chamadas de entidades filantrópicas e de fornecedores que o consumidor expressamente autorizar. Também aqui há algumas outras informações, inclusive sobre o que acontece se o fornecedor desrespeitar o bloqueio, em que ele é punido com multa, de acordo com o artigo 57 do Código de Defesa do Consumidor. Também que não há prazo para validade desse cadastro. E então vou ensinar vocês como registrar. Nesta página vocês terão que criar um cadastro ou, se já tiver o cadastro, efetuar o um login. E enfim, é só cadastrar o número de vocês. Valendo lembrar que, se mesmo assim as ligações persistirem, vocês podem também efetuar o cadastro em outros sistemas de bloqueio. Inclusive, já fiz um vídeo aqui no canal mostrando sobre como fazer o cadastro no Não Me Perturbe. válido vale para. Empresas de telecomunicações e instituições financeiras. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de curtir, de se inscrever e também de ativar o sininho. Ficou com alguma dúvida, deixe aí nos comentários. Muito obrigado. Até mais.